Por quê? Saco. Uma das grades que tava lá em cima, quando o ônibus bateu, arrancou. Caralho! Caraca, maluco! Caralho! Pode socorrer, esse caiu na hora que tava... Aí, afasta aí, pessoal! Afasta aí, ó! Parceiro, tira todo mundo aí de cima! Não, tá aí, não. Tira todo mundo aí de cima! Mas tá bem, ó! Tava louco pra lá! Não entra, não! Imprensa, né? Caralho! Caraca, maluco!